Reserva especial. Dragon Bruce Lee 2. Paris e Vídeo, São Paulo. Obrigado mesmo pela sua doação. É pelo bem-estar de nosso país. Hansan, quando você vai partir? Assim que possível. Nossos companheiros precisam do dinheiro para comprar novas armas. Lembre-se, não perca esta lista. É vital para nossa causa. Os japoneses estão chegando. É melhor você ir. Eu vou tentar detê-los. Não, Hansan. É melhor você ir primeiro. A sua missão é absolutamente vital. Hansan, o que você está esperando? Vá embora! Estou indo. Ah!
senhor. Entre nessa carroça, rápido. Para onde? Vamos, entre logo aqui, vamos. Você viu o homem mancando, hein? Não, não vi. Não vi ninguém. Tem certeza? Não olhe lá dentro, esse lixo cheira mal. Vamos procurar em outro lugar, isso fede. É, vamos embora, vamos. Nele. É um dos nossos. É Lee Hansan. Está pronto? O barco está pronto. Suba a bordo. Pegue esse endereço. Seu pai está lá. Vá encontrá-lo. Vá, rápido. Vamos, vamos. Suba. Boa sorte. Conseguimos detê-lo por enquanto. Vocês foram bem. Entretanto... Senhor Tanjin, está se referindo a Lee Hansan? Não se preocupe. Nós vamos alcançá-lo. Lu Chen? Sim, mestre. Nós vamos recompensá-lo pelos seus esforços mais tarde. Por enquanto... Entretanto... Eu entendo. Você está se referindo a Joy Shu-Shi. Isso. Fiquei sabendo que ele é seu primo. Acha que... Mestre, não se preocupe com isso. Veja, eu estou aqui pelo dinheiro e faço qualquer coisa pelo dinheiro. Desculpe, patrão, mas... Eu vi Lee entrar em um barco que foi para o norte. Indo para o norte, não é? Ele vai se encontrar com Zhou. Vamos para lá. Já é hora de acabar com todos eles. Amigo, com licença, pode me ajudar? Você sabe
Onde fica? Pode me ajudar, por favor? Você quer saber onde fica esse endereço? Sim, o número 18 é logo ali. Muito obrigado, hein? O que quer, senhor? Por favor, eu procuro o Livendinho. Ele mora aqui? Eu não o conheço. Veio ao lugar errado. Espere. Será que ele melhorou? Vamos dar uma olhada. Por favor, onde eu estou? Você está na minha casa, não na prisão. Vander, você deve ser educada. Senhor, minha filha não tem modos. Deve perdoá-la. Ela não quis dizer isso. Muito bem. Você esteve inconsciente por 2 dias. Como se machucou? Você está bem para falar? Está forte? Foi numa briga. Alguém machucou a minha perna. Eu não me lembro de muita coisa, sabe? Você esteve numa briga e não consegue se lembrar de nada? Obrigado. Obrigado por me salvarem. Muito obrigado, senhora. Você não é daqui, é? Eu sou o Lee Hansan. Você é Lee Hansan? Vaner, o remédio está pronto. Pode pegar para ele? Certo. Diga-me, conhece um homem chamado Lee Vendim? Para dizer a verdade, ele é meu pai. Oh. Neste caso, estamos do mesmo lado. O que quer dizer? Meu nome é Zhou Shuxi. Nossos pais trabalharam juntos. Me lembro que há alguns anos, um chinês estava trabalhando para os japoneses e ele os trouxe para cá. Foi uma pena. Por que tanto atraso? Desculpe o atraso, Sr. Lee. Não tem problema. Não podemos perder tempo. Os japoneses estão atrás de nós. Leve essa mensagem. Certo. É ele. Vamos. Vamos. Ai, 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 ai
Eu queria salvar seu pai, mas eram muitos. Eu não pude fazer nada. Quem foi o homem que o matou? Eu soube que seu nome era Shen Shua. Ele era o chefe do grupo japonês. Vou pegá-lo. Terei minha vingança. Espere, vá com calma. Não pode se mexer ainda. Acho melhor ficar aqui por enquanto. Até que tenha se recuperado. Obrigado, senhorita. Muito obrigado. Sinta-se em casa. Descanse bastante. Você é da família. Obrigado, senhor. Vamos, querida. Vamos indo. Vamos, senhoras e senhores. Está valendo. Façam suas apostas. Coloquem o dinheiro. Coloquem o dinheiro. Vamos. Quanto mais apostarem, mais ganharão. Procurem a carta vermelha. Qual é a carta vermelha? Vamos lá. Qual é a carta vermelha? Aqui está. Façam suas apostas. Vamos. Eu vou embaralhar de novo. Muito bem. Assim, assim, assim. Qual é a carta vermelha? Onde está a carta vermelha? Vamos. Escolham, escolham. Façam suas apostas. Vamos. Vamos. Onde está? Muito bem, muito bem. Façam suas apostas. Vamos. Quero ver a cor do seu dinheiro. Vamos. Onde está? Aqui está. Muito bem. Você perde, você ganha. Muito bem. Façam suas apostas. Quero ver a cor do seu dinheiro. Estou embaralhando. Vamos, onde está a carta vermelha? Vamos. Muito bem. Aqui está, novamente. Muito bem, você ganhou. Você ganhou. Façam suas apostas. Quero ver a cor do seu dinheiro. Vamos. Vamos. Tentem ter coragem. Vamos, apostem. Vamos, agora vou embaralhar. E, novamente, a carta está aqui. Está com sorte, garoto. Muito bem. Agora, façam suas apostas. Vamos. Muito bem, garoto. E aqui está a carta. Novamente. Está com muita sorte. Muito bem. Vamos, vamos. Façam suas apostas. Apostem, apostem. Vem aqui. Como se atreve a me roubar? Devolvo o meu dinheiro. Eu ganhei. E por que que eu devo devolver? Eu ganhei honestamente. Você que deu azar. Não minta. Eu vi você trapacear. Devolva o meu dinheiro. Ei, olha só. Atrás de você é a polícia. Me enganou. Bastardo. Ei, você me roubou. Bom dia. O que o senhor quer, hein? Um prato de macarrão. Bem, você tem alguma notícia para mim? Eu soube que Shen Shua voltou do sul, sabe? O que gostaria? Carne ou frango? Macarrão com carne está bom. Macarrão com carne. E então? Você está com fome? Um pouco. Vamos parar e comer um pouco de macarrão. É.
Sente-se. É? Sente-se. Seu desgraçado, matá-lo! Já faz um tempo. Como tem andado? Alguma novidade? Estou falando com você. O que aconteceu? Irmã, eu soube que Shen Shua e Tange voltaram do sul. Mas eu não sei. Eles não estão aqui. Mesmo? Pode ser. Você está ficando mais saudável a cada dia. Eu estou, graças ao senhor. É minha mulher. Ela não se sente bem. Ela fica assim às vezes. Mas não se preocupe, não é nada sério. Sabe, ela já está com isso há algum tempo. Por que o senhor não chamou um médico? Oh, não adiantaria, mesmo se ele viesse. Só o som do alaúde pode reavivar seu espírito quando está nervosa e acalmá-la. Nossa filha a ajuda quando ela fica assim. Está dormindo profundamente. Mestre, tenho más notícias. Os japoneses estão aqui. Tem certeza? Sim. Eles chegaram há alguns dias. O senhor não sabia? Eles estão em todos os lugares ultimamente. É melhor fazermos algo a respeito. Mestre, tem alguém ali. Olhe. Mestre, aqui não é seguro. É melhor voltarmos. Não mesmo. Venha. Parados. O que temos aqui? Vai nos dizer onde Liga Hansan está? Desgraçado! Oh, good.
Procurem. Procuramos. Abra a porta. Abra essa porta. Diga-me onde está ali, Hansan. Eu não sei. Não sabe? Miseráveis. Por que a pressa? Tem alguma coisa? Escute, Hansan. Acho melhor ficar mais alguns dias. Ele está certo. Precisa se recuperar. Está cansado. Descanse um pouco. O Sr. Joe entrou em contato com os meus amigos. Seu ferimento ainda não sarou. Você pode andar bem? Eu estou bem agora. Obrigado pelo seu interesse. Sr. Joe, obrigado por cuidar de mim. Eu voltarei novamente, algum dia. Oné, seja uma boa menina. Acompanhe o senhor. Eu acompanho. Quem é você? O que quer aqui? Bastardo. Viemos para prender os rebeldes. Hansan, saia daqui agora. Vá! Ninguém vai escapar. Vamos atrás deles, vamos! Para longe daqui, vamos! Parece que eles desapareceram. Eu acho que eles foram por ali. Está tudo bem. Nós vamos pegá-los. Vamos voltar. E agora? Papai, o que faremos agora? Vamos para a casa do tio Lu. Papai, mas e Hansan? Ele ficará bem. Precisamos nos esconder. Depois faremos contato.
Você está enganado. Estamos do mesmo lado. Hein? Eles vêm aí. Vamos enfrentá-los. Muito obrigado por me salvar. Ah, não me agradeça. O seu ferimento é grave. Eu acho que você devia ir a um médico. Quem é você? Será que pode me dizer? O que disse? Perguntou o meu nome, é? Eu nem sei quem você é. Por que que acha que eu vou te responder isso? Bom, eu sou o Lee Hansan. Ah, Lee Hansan. Ah, é um bom nome, hein? Olha, é melhor você ficar aqui enquanto eu vou chamar o médico, tá certo? Eu volto já, amigo. Até logo. Abra a porta! Abra a porta! Abra a porta! Abra! Sou eu, primo! Estou indo! Oh, é você, primo. Entrem, entrem. Já faz muito tempo. Como vão? Entrem. Entrem, entrem. Vamos entrando, vamos entrando. Sente-se, primo. Obrigado. Diga-me, o que está havendo? Más notícias. Shen Shua está nos perseguindo. Não se importa, podemos nos esconder aqui? Claro que podem. Somos uma família. Eu já lhe disse isso antes. Vocês são sempre bem-vindos nesta casa. Sempre que quiserem, somos uma família. Não se preocupe, a casa é grande. Eu vivo aqui sozinho. Obrigado, primo. Desculpe incomodá-lo. Você é tão gentil. Não é preciso dizer isso para mim. Estou sempre feliz em ajudá-los. Pai! Primo, esta é a sua filha, Van Ner? Sim, é. Vaner, cumprimente seu tio. Olá. Olá. Primo. Hã? Eu quero que procure por uma pessoa. Quem? Um jovem chamado Lee Hansan. Filho de Lee Wenjin. Oh, filho de Lee. Eu achei que os japoneses o tinham matado. Ele foi o único que escapou. Ele foi para o sul por alguns dias. Ele acabou de voltar e hoje lutamos juntos. Mas nos separamos. Não se preocupe, eu vou encontrá-lo. Seus idiotas não conseguem cuidar de um só homem. O que há com vocês? Vocês conseguem fazer alguma coisa certa? O homem é um expert em Kung Fu. O quê? O que esse homem tem de expert? O que ele está vestindo? Suas roupas estavam esfarrapadas e estava usando um tipo qualquer de boina. Parece um mendigo. Senhor Tanjin, o senhor o conhece? Eu já lutei com ele antes. Tenha cuidado. Quando o encontrarem, eu quero que me avisem. Eu quero lidar com ele pessoalmente. O que quer? O senhor Luvamu está em casa? Não, não está. Um momento, por favor. Eu acabei de chegar do sul. Eu preciso vê-lo com urgência. Pode dizer a ele que eu estou aqui? Senhor, ele não está. Eu sou Lee Hansan.
Eu disse que ele partiu. O quê? Ele se foi? Os japoneses vieram prendê-lo. Ele é um rebelde. E ele disse para onde ia? Ele disse para onde ia? Não, não disse. Espere. Diga-me, o que está acontecendo? Eu acabei de matar alguns japoneses. E agora, eles estão atrás de mim. Rápido, é melhor ir embora. É mesmo. Quem é você? O que quer? Calminha aí, moça. O homem que acabou de sair daqui é meu amigo. Amigo seu? Então você deve saber o nome dele. Bom. Desgraçado. Você é um traidor. Trabalha para os japoneses. Não. Me recuso a falar sobre qualquer um dos meus companheiros. Pode me matar. Ah, está bem, moça. Olha aqui. Desculpa. Tudo bem. Não finja. Você não me entendeu. Estamos do mesmo lado. Eu sou filho de Li Wenjin, Li Hansan. Como? Você é o tal homem? Você é Li Hansan? É bom conhecê-lo. Eu sinto muito. Me perdoe. A sua perna. Shen Shuang amputou minha perna. Ele trabalha para os japoneses. Matou meu povo. Certa manhã, há muito tempo, eu ainda era uma menina. Tinha um encontro com o meu pai. Filha, escute bem. É fundamental que essa mensagem seja entregue. Você pode entregá-la? Sim. Não se preocupe, eu entregarei. Filha,
Tenha cuidado. Diga-me, onde fica o quartel-general? Velho, é melhor começar a dizer a verdade. Caso contrário, não será nada fácil para sua filha. Cale-se. Mate-me se puder. Sua pequena insolente. Eu vou lhe ensinar a ter boas maneiras. Mostre a eles. Corte a perna dela fora. Está bem, por favor. Não faça isso. Não machuque a minha filha, por favor, não. Papai, não diga nada. Prefiro muito que bem. Me matem a revelar alguma coisa. Corte a perna dela. Não toquem nela! Decidimos lutar juntos pela causa, do jeito que pudermos. É. E o seu irmão? Qual o nome dele? Foi ele que acabou de fugir pela janela. Ele é um lutador. Então, foi ele que me salvou. Mas eu não tive tempo de agradecer. Moça, é muito perigoso para você aqui. Não tenho medo. Nunca, nunca me renderei aos japoneses. Eu sei que eles voltaram do sul. Eu os farei pagar. Verei todos mortos. Lu Shen, você chegou bem na hora. Mestre, foi por isso que eu vim até aqui. Eu não posso deixar que a família de Joe escape. Lu Shen, por que não se livra deles? Senhor Tan, o senhor deve ter paciência. Eu tenho uma missão para o senhor Joe e queria que ele nos levasse a outra pessoa. Quero ter certeza de pegar todos eles. Quem você está procurando? Filho de Li Wenjin. Ele se chama Li Hansan. Quero que seja pego. Você é muito esperto, Lu Shen. E se essa operação tiver sucesso, você será bem recompensado. Pode contar com isso. Obrigado, Sr. Tan. Obrigado. Me desculpe. Não precisa ser tão rude. O que tem contra mim, hein? Meus óculos. Por que não conversamos normalmente? Por que bateu em mim? Por que está me seguindo? Você não me entendeu. Eu só quero falar com você. Sobre o quê? Você não é dessa região. Não, eu não sou, mas eu estou morando aqui. Não tente mentir para mim. Posso dizer pelo seu sotaque que você é do sul. Espere. Me lembro de você. Você, por acaso, é filho de Li Wenjin. Hã?
Não. Espere. Tem alguém procurando por você. Alguém está me procurando? É, Joe Xu Xi e sua filha. É mesmo? Onde eles estão? Siga-me. Por favor. Por aqui. Estão muito ansiosos. Aqui está, beba. Obrigado. Hansen, um brinde à sua saúde. Sua perna está bem? Ela estava preocupada com você. Agora que encontrei Lee Hansen, como me pediu, como vai me agradecer? Você não deve brincar assim. Já falamos sobre isso. A primeira coisa que temos que fazer é contatar amigos. Oh, você está certo. Hansen está certo. Precisamos conectar nossos camaradas. Espere. Me diga o que está havendo. Minha mãe está doente. Vanner, vamos, rápido. Pegue seu alaúde. Papai, eu não trouxe o alaúde comigo. Ficou em casa. O que faremos? Precisamos de música. Olha, eu posso sair para procurar um médico. Isso não funciona. A música é a única coisa que pode ajudá-la. Só a música. Ah, eu já sei. Eu conheço uma garota que toca alaúde brilhantemente. Talvez ela possa nos ajudar. O nome dela é Ishi. Ah, muito bom. Peça para ela vir aqui. Está bem. Eu já estou indo, senhor. Você me assustou. Senhorita Xi, a senhora Joe está doente. Ela precisa de música. Música? A música não pode curá-la? É um problema do sistema nervoso. Só a música será capaz de ajudá-la. É mesmo? Uhum. Então vou ajudar. Irei com você. Oh. Espere. Esqueci de dizer. Um agente quer vê-lo. Onde está ele? Aqui está o endereço. Vá falar com ele. Eu vou até a senhora Joe. Está bem. Eu encontro você depois. Ah! Ah!
Então ainda está viva, hein? Onde está seu irmão? Muito bem. Faça ela falar. Esta é a casa do Sr. Lee? Sim, é. Você é a senhorita Ishii? Sou a irmã dela. Ela não pôde vir, então vim no lugar dela. Ficarei contente em tocar. Obrigado. Por favor, entre. Por favor. Por aqui. Por favor. Paner, esta é a irmã de Ishii. Esta é minha filha. Por favor, sente-se. Thank you.
Tio Joe! Tio Joe! Acorde, Rishi, Rishi, acorde. Lua, meu irmão, ele foi atrás deles. Vá até o templo. Encontre meu irmão. Ele o ajudará. Rishi, Rishi. Onde está indo? Eu vou me vingar. Vou me vingar! Seu idiota. Acha que pode cuidar de tudo sozinho? É claro que posso. Não me importo. Eu me vingo ou morrerei tentando. Vá com calma. Aqui é território dele. É preciso ter muito cuidado. Eu não posso aguentar isso. Meu pai e minha irmã estão mortos. Está bem, eu vou encontrar Vanelli. Espere por mim aqui, está bem? Não faça nada com pressa. Entendeu? Espere aqui até eu voltar. Eu não demoro. Esperando você. Oh, no.
vou lidar com ele pessoalmente. Ele deve ter procurado vingança sozinho. Por que não me escutou? Você matou muitos homens desta vez, não foi? Sim. Você fez um bom trabalho. Deixe-me ver a sua arma. Shenhua. Sim. Acho que esse é um serviço que eu mesmo preciso fazer. Deixe comigo. Não concorda? Sim, você tem toda a razão. Senhorita Joy, não se preocupe. Não fique assim. Nós faremos vingança. Nós sentimos muito por você. Estamos do seu lado.
Vanner. Vanner. Vanner, o que está fazendo aqui? Ah, a verdade é que há alguns dias ela trouxe uma lista de nomes. Vanner, não há razão para ficar triste. Ele era um bom homem, acredite. Seu pai morreu com honra. Ele transcenderá. E nós vamos expulsar os japoneses. Vingança! Nós vamos nos vingar! Vingança! Vingança! Pegar Joe Van Eyre e Lee Hansen? Sim. Você conhece Joe e Lee? Fale! Não. Não conhece? Você conhece Lee Hansen? Ei, você conhece Lee Hansen? Me responda! Você vive nessa cidade, hein? Sim. Você conhece Lee Hansen e Joe Van Eyre? Não, não. Não conhece, não é?
Então você voltou. Como está tudo lá fora? Estão por toda parte procurando por nós. Temos que enfrentá-los. Vamos nos livrar de Tangen e Shenhua. Venha! Não temos tempo a perder. Ou eles nos encontrarão primeiro. Vocês são todos inúteis, idiotas! Não valem nada! Senhor Tangen, nós procuramos em todos os lugares, mas eles desapareceram. Chega de papo furado! Eles não podem sumir como fumaça. Senhor Tangen, Li Hansan nunca fugiria disto, estou convencido. Não se preocupe. Eles não vão trazer problemas. Em pouquíssimos dias, um de nossos navios chegará do Japão com muitos reforços. Até lá, nós devemos ir para o campo e colher todo o ginseng. Boa ideia. O que mais está acontecendo? Péssimas notícias. Tangen nos deu um aviso. O que ele disse? Estão colhendo nosso ginseng para levar ao Japão. Nosso povo não terá mais nada para sobreviver. Tem certeza? Você tem certeza disso? Sim. Eles vão colher tudo amanhã. É melhor detê-los. Yeah.
favor, não bata mais em mim. Me diga, onde está Tangen? Ele está no templo. Thank you.